Olá, meu nome é Meire de Paula, eu sou multiartista e produtora cultural e estou aqui para compartilhar um pouco sobre como foi a minha participação num curso de formação pelo Escritório da Bahia Criativa. Lá em 2014, né, a minha irmã, que também é artista plástica, ela sempre está procurando oportunidades para se aprimorar, ela me enviou um flyer digital que estava circulando no Facebook da propaganda do curso de formação. Participei. Foi lá no Forte do Barbalho, tenho lembranças vívidas disso. E foi muito especial. Foi muito marcante para mim, porque foi algo que me abriu possibilidades de pensar a minha arte e também as produções culturais que eu gostaria de fazer. Eu era uma menina, né, com muitos sonhos, muita vontade de aprender, de trocar experiências. E a turma era diversificada, tanto no nível de nicho artístico, quanto a nível de experiência, então foi uma troca bastante interessante. Até hoje eu mantenho contatos dessas pessoas que eu conheci nesse curso em 2014 e até hoje eu utilizo ferramentas que me foram ensinadas nesses momentos de formação nas produções que eu produzo e nas obras que eu gesto. Muito marcante na minha carreira enquanto artista e produtora cultural. É isso, um grande abraço.